é a minha luta pelo fim da corrupção. Frota Federal 1777. Para enfrentar essa cambada é Joyce Bolsonaro 1777. A sua luta é a minha luta pelo fim da corrupção. Frota Federal 1777. Para enfrentar essa cambada é Joyce Bolsonaro 1777. É Joyce Bolsonaro. É Joyce Bolsonaro. É Joyce Bolsonaro. É Joyce Bolsonaro. É Joyce Bolsonaro 1771.